Fala aí, galera, aqui quem vos fala é Maurício da oficina L'Artisan, localizada em São Gonçalo. Tá querendo agendar um horário conosco aí, só entrar em contato com o telefone aí de baixo, tem Instagram, tem WhatsApp, né? Facebook basicamente eu nem tenho usado mais, mas vamos lá. Então, temos aqui hoje um Etios 2014, tá? Ele veio fazer o que aqui na oficina? O dono foi levar o carro para alinhar, que achou o volante estava meio torto, é um senhor de 74 anos, e condenaram o amortecedor dele, né? Então ele ficou sabendo aqui da oficina, ele não ficou muito confiante com quem foi fazer o alinhamento, então decidiu perguntar a mim, né? Na realidade trouxe o carro para fazer uma análise para confirmar se aquilo mesmo estava certo. Aí levou numa outra oficina e falaram que era coxim, né, que era rolamento de peso do carro e tudo mais. Então ele ficou meio indeciso e trouxe pra cá. Chegando aqui, o que aconteceu? Eu dei uma volta no carro. Galera, parecia que eu tava andando de cavalo. O carro sacudia todo. Passava no quebra-mola, o carro levantava. Uma coisa de louco. Nunca peguei um carro assim. Nunca nem andei em carro assim. Sendo até perigoso, né? Chegando a 50 por hora, se pegasse uma ondulação, o carro já virava sozinho. Quicava demais, ficava impossível de dirigir o carro, né? Então, ainda mais um senhor de 74 anos de idade, fica muito complicado. Adiantando logo, deixa o like aí por favor, se inscreve no canal. 98% do pessoal que assiste os vídeos do canal não são inscritos no canal. Tá, o canal assim está crescendo bastante em visualização, mas inscritos está engatinhando, dá uma coisa devagar, né? Para vocês terem ideia, em 2 meses eu ganhei 221 inscritos, foi pouco, né? Não estou reclamando. Muito obrigado aí para quem se inscreveu. Mas a visualização tá exorbitante. Não lembro agora de cabeça a quantidade de visualização que temos. Mas o pessoal está assistindo e não está se inscrevendo. Tá vendo o vídeo até o final e não está se inscrevendo. Então se inscreve no canal para ficar sempre antenado nas novidades. O pessoal do Instagram, segue lá no Instagram. Que enquanto eu vou fazendo alguns serviços, eu já vou postando coisa lá. Vocês já ficam antecipados do que está acontecendo na oficina. Tá ok? Vamos voltar aqui. Então ele dirigiu o carro e tal, falei, olha só olhando mesmo, mas o problema está evidente que são nos amortecedores. Coxins não é, né? O coxim pode estar fazendo o que? O carro virar sozinho, né? Porque ele não tem fixação na carroceria, é só um parafuso central, como esse daqui. Então se der folga aqui no coxim que fica aqui embaixo nesse alojamento, se der folga ele já vai se movimentar, né? Movimentando, a roda movimenta também. E era o caso que estava acontecendo aqui, ó. Olha só a diferença dos coxins. Olha a altura. A diferença de altura, né? E dá pra ver que tá bem desgastado, né? No Instagram eu fiz um vídeo aí mostrando aqui em cima o material todo de gasto, né, do coxim. Olha só a diferença de largura também, né? Então esse daqui é desse lado. O outro lado já está trocado. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Né? Falta dar aquele talento, a limpeza. Colocado as travas normais, foi colocada aquela trava rosca, né, anaeróbica, para não ter problema, né? Falta dar só um talentinho na mola, né? Foi trocado o que? Batente também. Por que, Maurício? Já tá abrindo, né, galera? Já troca logo tudo, deixa tudo novinho, fica no talento, né? Tudo fixado no seu devido lugar, né? Tudo ok. Uma coisa que eu não me canso de mostrar e eu fico surpreso são esses buraquinhos aqui, ó. Isso aqui é uma mão na roda. Por quê? Quando você vai tirar o disco de freio, só enfiar 2 parafusos aqui e rosqueando eles que o disco sai, né? Pula para fora, não precisa ficar batendo em disco para ele sair. Então isso aqui facilita demais, galera, muito. Já passei pro cliente, não sei se vai dar para mostrar. Deixa eu tentar ligar a luz aqui. Aí, a câmera tá virando. Olha só aí, ó, material da pastilha, tá quase acabando. Mas ele está pensando em vender o carro, é um senhor de idade, já gastou um dinheiro forte nos amortecedores que não são baratos, é um pouco salgado. Então eu falei para ele, olha só, essa pastilha, ele só usa o carro para levar a neta para a escola. Então o carro tem 30 mil rodados só. Então olha só, fica mais viável fazer isso posteriormente. Vamos fazer esse serviço primeiro, posteriormente fazemos o freio. Maurício, mas o freio não é de suma importância? Sim, é de suma importância, mas a neta dele estuda perto, não tem o porquê sacrificar um orçamento grande, né, fazer um freio agora. Ele aguenta aí tranquilamente 10 mil quilômetros tranquilo, ele anda devagar, não viaja,
né? Tá com problema de saúde, ele não viaja mais, então dá para segurar um pouco. Ele até perguntou, Maurício, pode segurar um pouco mais? Que aí depois a gente faz isso. Não tem problema, pode fazer depois, não está no osso, né? A quina do disco da pastilha realmente ela é meio enchavetada, né? Ela é mais para cima. Então olhando da ponta parece que está muito gasto, mas a parte central tem bastante material. Não achei necessidade. Já removi aqui o filtro de ar, né? Fui ver o corpo de borboleta, tá limpo, não precisa ser feita a limpeza. Tem uma leve sujidade na borda, mas achei melhor não mexer, tá? As velas já tinham sido inspecionadas, eu não mexi nas velas, ele falou que já tinha sido inspecionado na revisão na concessionária que ele fez, ele só fazia revisão em concessionária, tá? E tá aqui, ó, o outro lado já foi removido, vou mostrar o amortecedor agora para vocês. Outra coisa, o batente é tudo junto, né? Coxim, batente e coifa são juntos, muito interessante, um material de ótima qualidade, é muito bom. Toyota realmente é uma das marcas aí melhores que nós temos no Brasil, né? Eles realmente levam a sério a construção de carro, tá ok? Deixa eu mostrar para vocês o amortecedor. Vamos lá, tá aqui no chão, né? Esse daqui é o do lado direito do carro, esse do lado esquerdo. Maurício, esse está sem ação? Não, ele até que está com ação, sendo que esse daqui eu puxei ele para conseguir puxar ele para cima. Se eu baixar ele até vai, ó. Tem uma pressão boa, mas ele entra muito duro. Ele nem tá subindo devagarinho. Ele entra muito duro e se eu descer a ponta dele até aqui, ele agarra, não sobe mais. Aquele ali então nem sai de jeito nenhum, sai dali. Por quê? A haste dos dois está empenada. Não sei se bateu um buraco, não sei o que aconteceu, mas a haste está muito empenada. No vídeo não vai dar para ver. Não sei se vai dar para vocês verem aí, mas a haste ela começa assim e vai entortando. Ela vai entortando. Aquela ali tá pior ainda. Ela nem sai do lugar, galera. Era para ter gravado o vídeo antes, mas não deu. Eu preciso devolver o carro ainda hoje. Então tá muito torto. A haste tá torta. O amortecedor até tem um pouco de ação, mas provavelmente ele não tem tanta ação por causa do empeno. Já estourou tudo por dentro. Não sei se vocês também vão conseguir ver, ó. Essa borda preta aqui, ó, onde ficam os retentores. Aqui tem um espaço grande e aqui tem um espaço bem menor, né? Porque tá torto, o amortecedor tá literalmente torto. Maurício, qual a marca que você botou no carro? Monroe. É ruim essa marca, não sei o que. Tem que botar o original. Mas é original, galera. Olha só. Antes de comprar, eu fui ver. Monroe fornece para Toyota. Então por que eu não vou comprar mais barato, né? Sem o nome Toyota, né? Podendo diminuir o orçamento aí para o cliente. A oficina não ganha nada de peça, repito, não ganho nada em peça, ganho mão de obra. Então o dono até falou: Maurício, compra o original. Aí ele ligou, viu o orçamento, falou que era muito caro, não sei quanto falou que era muito caro. Quando eu apresentei esse orçamento para ele, ele pediu para mim comprar então da Monroe, que é a mesma coisa. Ele realmente só bota coisa de qualidade no carro dele, né? Então tá aí. O amortecedor, quando ele vem, eita ferro, parece que vai pressurizando mais ainda. Quando ele veio, estava até bem mole, mas quando você vai fazendo a escorvação dele, ele vai ficando bem firme mesmo, vai cada vez melhor. Então tá aí, a ação perfeita. Está tremendo um pouco a câmera aí. Ação perfeita. E haste de amortecedor empenado, tudo torto. 30 mil acordado? É ruim, Maurício? Não, pode ter acontecido alguma coisa. Realmente pode ter sido um defeito na fabricação? Pode. Ninguém está livre disso. Mas acredito eu que foi alguma pancada que ele deu, um buraco muito forte, alguma coisa que aconteceu. Porque foram os dois, não foi só um. Esse aqui tá pior, do lado esquerdo tá muito pior. Do lado direito até salva, mas empenou menos. Mas se eu abaixar ele, já agarrou, não sobe mais, já ficou, já tá muito empenado. Ele nem vai até o final. Senão só ele não chega nem até o final, ele chega só até aqui. Agora agarrou de vez também. Tá subindo devagarinho. Vamos lá. E é isso aí, né? Monroe, marca boa. O original fornece a Toyota, só não vem com o logo da Toyota aqui do lado. Monroe, só não vem escrito Toyota em cima.
por que então não economizar um pouco, né, para o cliente? Então é isso, galera. Tá aí, ó, Etios, ótimo carro. Acho o carro legal para a concepção dele. É para ser um baixo custo da Toyota. É um carro mais simples e tudo mais, um popular da Toyota. Minha opinião pessoal nem vou dar, porque eu já dei opinião pessoal lá do Fluence e o pessoal me cai matando. Fanboy então, o pessoal que tem o carro acha que é a melhor coisa do mundo. É complicado. Eu até bloqueei um monte já, porque ficam falando um monte de besteira pra mim. E eu não sou obrigado, era a minha opinião. Não falei que o carro é ruim em momento nenhum. Mas pelo preço deveria fornecer mais. Né? É complicado, muito complicado. O Etios eu achei uma proposta interessante, é legal. É um carro maneiro. Meu irmão tem um mesmo, né? Só que o dele é 2018. E ele gosta muito do carro e tudo mais. Ele já teve Honda Fit. Né? Ele falou que prefere a Toyota e tudo mais. É opinião. Por exemplo, aqui poderia vir um defletor, né? De calor, um dissipador, né? Mas não sei se foi para economizar material ou se foi para em relação à refrigeração, não sei. Na parte de engenharia, né? O que pensou na hora, né? Podia ter posto um defletor aqui, vem um aviso aqui para não botar a mão e tudo mais. Porém fica muito exposto assim, né? Não sei muito bem a proposta. O cabo da embreagem tive que dar uma ajustada nele, tá muito alto, tava muito baixo na realidade, né? Você pisava fundo para conseguir passar a marcha e a ré arranhava sempre. Agora não está mais arranhando. Regulei um pouco ali a embreagem. 30 mil só é um regime de uso severo o carro, que é em centros de cidade, centros urbanos. Então a embreagem se desgasta muito mais. Provavelmente aí os 30 mil seriam equivalentes a uns 60, né, ou 70, dependendo da trajetória, o tempo de uso. Se usa várias vezes durante o dia em pequenos percursos, pega muito trânsito, varia. Né? E são nesses regimes que o óleo de regime severo, né, parte severa, tem que ser substituído. Tem gente que acha que regime severo é aquilo que você está viajando, está usando muito. Não. O regime severo é o trânsito pesado. Né? O trânsito pesado que é o regime severo para o motor. Tá? Ele desgasta muito mais, né, em trânsito e tudo mais. Todos os componentes, na realidade. Não só o motor em si, mas a embreagem, disco, pastilha, tudo se desgasta muito mais. O motor não pelo fato dele estar ligado, mas o tempo inteiro desligando, ligando, e acelera e freia. Isso aí também desgasta bastante o óleo. Lá tem um caminhãozão passando aqui, não sei se vai atrapalhar o vídeo, mas eu não posso parar, senão já era o vídeo. Tá? Então é isso aí, galera. É isso aí. Etiozinho show de bola, 30 mil rodados só, nada para fazer. É só o básico do básico. Carrinho muito interessante, uma proposta muito legal, né? Que é para ajudar o pessoal aí a ter um carro bom, de qualidade, que respeita o cliente e entrega bastante coisa por um preço razoável, né? Hoje em dia o que a gente mais vê são carros que não entregam nada, só botam ABS porque foram obrigados pelo governo a colocar, senão nem isso colocaria. Então é muito complicado mesmo. A maioria das empresas automobilísticas acham que o cliente não tem que ser respeitado. Isso é muito ruim mesmo. É complicado demais trabalhar desse jeito, em questão de peça e tudo mais. A maioria das peças é tudo por encomenda. É uma coisa de louco. Ninguém respeita ninguém. O carro é extremamente caro aqui no Brasil. A gente já paga um carro caro. Mas é por causa de imposto. Não é só por causa de imposto não, galera. Não é só por causa de imposto. A margem de lucro das empresas, no geral, é de mais de 100% em cima do produto. Né? Se tirar todos os impostos, já foi feito um cálculo aí, até no canal do Otário, não sei se o vídeo está lá ainda, mas não foi só ele que fez, foram várias pessoas que eu já vi fazendo os cálculos, retirando todos os impostos, e o carro ainda sai com um valor exorbitante de lucro para a empresa. Né? Então as montadoras deitam rolando em cima da gente aqui. Tanto é que Toyota e Honda Civic, que são ditos como carro de rico aqui no Brasil, lá fora é carro popular. Ninguém quer, a maioria das pessoas não querem. Você vê em filmes, né? As pessoas, um sacaneando o outro, falando, poxa, carro japonês, não sei o que, eu sou pobre, tenho carro japonês e tudo mais. Mas não é só nos Estados Unidos, em vários outros lugares
do mundo. Tanto é que existe a Lexus e a Infiniti, que é a parte de luxo da Honda e da Toyota. Entenderam? Então é isso, né? Vamos lá, voltar ao foco aqui. Carro muito bom, tá? Recomendo para todo mundo aí. 1.5 forte, muito forte. Parece ser 1.8 brincando, tá? O consumo que eu não sei, só dei uma volta básica. O dono falou que é bem econômico, mas não posso dizer bem a fundo o que seria o econômico, né? É isso aí, um carro muito bem construído, muito bem projetado. É muito fácil de trocar o amortecedor desse carro, tá? Achei que fosse ser um bicho de 7 cabeças aí, que eu nunca tinha pego um Etios para trabalhar. É muito simples, muito bem construído, apesar de ser um carro popular, ó, tudo no seu devido lugar. Tem um suportezinho pro sensor do ABS, né, que pega aqui uma braçadeirazinha do lado aqui. Tem um suportezinho de plástico aqui segurando o fio para não ficar pendurado. Achei muito bem construído. O carrinho da Toyota e Honda são excepcionais. Não esquece de deixar o like, galera. Se inscreve no canal, por favor. Esse pessoal aí que está assistindo e não está se inscrevendo, está deixando um buraco aí no canal. Valeu? Um abraço aí para vocês. Fica aí a dica de serviço só, mostrando aí o carrinho. Tem gente que tem curiosidade ainda desse carro. Vale a pena. É um carrinho que vale a pena, não está caro. Esse aqui, por exemplo, está R$33 mil. Né, uma faixa aí de preço muito razoável. O que eu compro com R$30 mil? Um carro 2014? É só a Etios mesmo, que eu saiba. Você não consegue comprar um Bravo, né? Nem precisa ser o Bravo T-Jet, um Bravo aí qualquer. Vamos ver, 2014. Eu acho que você só compra muito mal um Palio completo. Eu acho, não sei. Posso estar falando besteira. Mas a maioria dos carros aí de 30 mil é só carro bem popular mesmo. Esse daqui entrega bastante coisa por um preço razoável. Eu acho muito justo. Valeu, galera. Um abraço. Até o próximo vídeo aí. Curte, compartilha e se inscreve no canal.